gente, eu acabei de chegar aqui no céu, vou dar uma corridinha. Mas só pra atualizar vocês, hoje eu tive duas aulas de manhã. Aí eu fiquei esperando o interno, minha aula acabou 11h05. Aí eu almocei, fiz uma horinha e fiquei esperando o interno passar pra eu vir aqui pro céu. Agora eu vou dar uma corridinha, porque agora eu comecei a correr. Eu tô tentando criar novos hábitos, sabe? Uns hábitos melhores, então eu tô caminhando. Aí progressivamente eu quero começar a correr. De vez em quando eu dou uma corridinha aqui, mas eu ainda não consigo correr por muito tempo. Então é isso, eu tô tentando criar novos hábitos. Eu faço normalmente uma hora, ou então até eu completar 4 km caminhando e alternando em corrida. E aí é isso, agora eu vou me alongar, vou colocar minha playlist. Vocês também são assim, escuta música pra tudo que vai fazer na vida? Gente, eu tenho playlist pra tudo. Eu tenho playlist pra lavar louça, playlist pra estudar, pra ouvir no ônibus, tem playlist pra tudo. E pra correr também não é diferente. Então eu vou colocar aqui agora. Pra correr e malhar, eu gosto de ouvir rap, tipo Eminem, 50 Cent, Snoop Dogg, mais ou menos nesse estilo, ou então rock. Aí eu escuto Link Park, que é minha banda favorita, ou então algumas bandas assim, sabe? Guns N' Roses, Nirvana. Eu gosto de ouvir música agitada pra correr, porque se for muito calma, é perigoso até tropeçar e cair, porque a música interfere muito no meu desempenho. Mas é isso, tô com a minha garrafinha aqui, cheia de gelo e bastante água. Eu vou alongar e vou começar a caminhar. Terminando, tem 39 minutos que eu tô alternando entre caminhar e correr. Aí agora falta uma volta ou duas, mais ou menos. Vou esperar dar 4 km. E eu percorri agora 3,32. Então eu tô terminando. Aí eu vou tomar um banho, pegar o interno e voltar pra faculdade, porque eu ainda tenho uma aula pra assistir. E aí eu vou voltar pra casa. Hoje vai ser bom, porque eu vou voltar de carona com meu irmão. Então não vou ter que pegar ônibus lotado. Aí é isso. Terminei, gente, de fazer minha caminhada. Eu demorei bastante, quase uma hora. Aí eu fiz 4,5 km. Mas tá bom pra quem tá começando. Então agora eu vou tomar meu banho. E aí, quando eu pegar o interno e chegar lá na faculdade, eu vou ver se eu encontro alguma sala vazia pra eu dar uma estudada, assim, bem de leve. Só pra ler um pouquinho do conteúdo que eu vou ter antes da minha aula começar. E aí, vou pra minha última aula. E ó, sempre hidratando. É muito importante, ainda mais nesse calor. Na hora que eu tava caminhando, o sol tava bem forte. Então, muito importante manter sempre a hidratação. E nossa, gente, eu arrependi. Eu fui inventar a moda de pegar o tênis da minha mãe pra experimentar. E ele tá doendo muito meu pé, o pé direito. Tá tipo, eu não sei o que tá acontecendo. Parece que a palmilha tá apertando numa parte do meu pé, tá me incomodando muito. Então foi bem ruim de correr com ele. E ele não tem cadarço, então não é tênis de amarrar. E eu não consigo apertar ele no meu pé. A sensação que eu tenho quando eu tô andando é que ele vai sair do meu pé, porque ele tá saindo pelo calcanhar. Uma pausa no vídeo para o momento em que o alarme de incêndio do prédio disparou do nada e a gente não sabia se era alarme falso ou se algo estava acontecendo. Eu acho que isso durou no máximo uns 15 minutos e a aula depois retornou normalmente. Aparentemente não foi nada, até o momento que a gente sabe é que o alarme disparou sozinho. Cheguei em casa, já tem um tempo, na verdade, que eu cheguei. Agora são 7h03 e eu tô comendo um pão
pãozinho na chapa, que eu amo. E eu vou beber energético, porque agora eu vou estudar. Falta menos de 2 semanas pra eu entrar em semana de prova de novo. Então eu já vou começar a entrar numa rotina de estudos um pouquinho mais pesada. Por isso que eu hoje tirei o dia pra ter um dia mais tranquilo. Hoje foi uma rotina, assim, na faculdade diferente da que eu tô habituada. Porque eu queria aproveitar, já que eu sabia que eu ia entrar nessa rotina mais pesada, eu decidi tirar o dia pra ser um pouco mais tranquilo. Então eu só assisti minhas aulas, fui fazer uma coisa que eu gosto, que foi caminhar. Fui ter um momento mais tranquilo, assim, porque eu normalmente não costumo fazer o que eu fiz hoje. Eu tenho um laboratório, então normalmente eu gasto um tempo a mais no laboratório ao invés de ter tempo pra caminhar, né? Então eu aproveitei pra ficar mais tranquila. Eu também normalmente fico na biblioteca nesse meu intervalo maior, mas eu também não fui pra lá. E aí agora eu vou me organizar, vou montar aqui no calendário do Google, sabe? Como que eu vou fazer pra estudar pra essas matérias, né? Então eu vou organizar isso aqui. Eu vou editar esse vídeo também que eu gravei hoje pra ficar um pouco mais tranquila. Uma coisa que eu quero mostrar pra vocês é isso aqui, gente. Isso aqui é a grade da engenharia civil. Aí aqui tem as matérias, né, por período que a gente tem que fazer. E uma coisa que me motiva muito é ir riscando as disciplinas que eu já fiz. E aí eu vou riscando, sabe? Tipo assim, ó, quinto período. Aí eu termino, eu gosto de ir riscando algumas disciplinas, porque me motiva, gente. Eu gosto de ficar olhando assim e falar, não, tá terminando. Ah, eu tenho que fazer isso. E também fica mais fácil de eu me planejar também, porque a gente tem que fazer algumas disciplinas optativas. Tem disciplinas que eu tenho interesse em fazer, porque eu acho que vai agregar no meu conhecimento. Então, eu vou planejando por aqui. E eu queria falar uma coisa pra vocês também. Aconteceu comigo semana passada, quando eu tava voltando no ônibus. Eu tava lendo o livro que eu mostrei pra vocês, né? Filhos de Virtude e Vingança. E aí, aconteceu uma coisa no livro, que um personagem que eu gosto muito morreu. E vocês não vão acreditar. Eu comecei a chorar no ônibus, gente. Tipo assim, isso nunca aconteceu comigo. Eu nunca chorei por causa de nenhum personagem. Ainda mais lendo livro. Nunca me emocionei com nada, assim, de livro. E eu comecei a chorar, gente. E vocês tinham que ver eu tentando disfarçar. Tipo assim, tinha uma mulher sentada do meu lado. Eu tava do lado da janela. E aí, o meu nariz começou a ficar entupido, sabe? De quando a gente chora. E eu tentando disfarçar, tentando fungar, assim, dando uma disfarçada e a lágrima escorrendo. E eu tô assim, gente, que é isso? O que tá acontecendo? Que isso nunca aconteceu. E aí, foi isso, gente. Eu comecei a chorar no ônibus, do nada. E aí, eu terminei de ler, o livro é muito bom. Eu pedi pra minha mãe de presente de aniversário no ano que vem, porque vai lançar o terceiro livro em junho do ano que vem, ou em maio do ano que vem, não sei, não lembro mais. Só que eu falei com a minha mãe pra ela me dar de presente de aniversário esse livro. E aí, porque eu gostei muito, sabe? Eu já falei dele aqui pra vocês várias vezes. E aí eu tô ansiosa. Eu nem deveria ter lido o segundo livro agora, porque eu sabia que eu ia ficar doida, mas não aguentei. Mas é isso, gente. Comecei a chorar no ônibus. Isso nunca aconteceu. Na verdade, eu falei que isso nunca aconteceu, mas eu até peguei ali na minha estante um livro que eu não aguentei terminar de ler ele. Que é esse aqui, o Sapiens, que é uma breve história da humanidade. Porque teve uma parte que eu fiquei muito... Ah, gente, eu não sei. Quando se trata com negócio de animais, eu fico muito sensível, sério. Eu choro muito fácil. E aí, chegando numa parte que tava falando... Eu não vou dar spoiler, tá? Porque se alguém quiser ler ele, eu não quero estragar. Mas falava alguma coisa sobre os animais, alguma coisa que era feito com eles. E eu fiquei muito mal, não consegui terminar de ler. Parei, não cheguei nem na metade do livro. Eu parei aqui nessa parte. Quase na metade. E eu tô criando coragem pra voltar a ler. Na verdade, eu vou tentar até voltar a ler do início, porque eu já esqueci muitas coisas que tava, que eu li nele. Então, eu quero voltar a ler ele depois, mas mais pra frente, agora não. Mas é isso. Chorei por causa de um livro. Nunca tinha chorado antes. Esse aqui do Sapiens eu não chorei. Eu parei de ler. Mas é isso. Eu vou organizar aqui no calendário como que eu vou me propor a estudar, como que eu vou me organizar. E já coloquei bastante coisas em ordem, passei algumas coisas pro meu caderno. E agora eu vou me organizar para essa semana de provas, que em breve vai começar, tem que me preparar. Também vai ter o Intraeng, que eu vou tentar gravar pra vocês, que eu vou jogar, já começa esse domingo os jogos, então vai ser bem legal. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima!